SESC em Pato Branco prepara ações esportivas e solidárias e pretende mobilizar a comunidade para incentivar sobre a importância da atividade física. Segundo a gerente executiva do SESC em Pato Branco, Cledi Notar, este ano as atividades estão acontecendo de forma diferente por conta da pandemia e a impossibilidade da realização de atividades coletivas que gerem aglomeração. Nos tempos, né, fora a pandemia, teríamos aquela competição saudável entre as cidades. Para quê? Qual é a finalidade? Incentivar mesmo a atividade física. Porém, agora então nos reinventando, né? Mas mesmo assim incentivando que as pessoas façam uma atividade física, registrem essa atividade e postem nas redes sociais. Para quê? Para estar incentivando cada vez mais as pessoas a fazer. Então, um exercício em casa, até limpar a casa, uma caminhada, também vale para o dia do desafio. Às 7 da manhã, o prefeito Robson Cantu e o secretário de Esportes Alexandre Zocchi reuniram um pequeno grupo no Largo da Liberdade para abrir o dia com atividade física. Atividade esportiva é muito importante. Ajuda mesmo. Atividade física é sensacional. Faça! Vamos fazer atividade física individual, pegar com seus familiares, realmente poucas pessoas, sem aglomeração, e fazer sua atividade física para contemplar realmente sua saúde e estar de bem com a vida. O dia amanheceu com temperatura de 6 graus em média na Grande Pato Branco, mas nem por isso as pessoas deixaram de vir se exercitar aqui no Largo da Liberdade. Entre eles encontramos o seu Antônio, um exemplo claro de que exercícios físicos fazem toda a diferença na vida das pessoas. Seu Antônio, com 71 anos, estava em sua corrida matinal no Largo da Liberdade. Ele tem certeza que a atividade física salvou sua vida em 2014, quando sofreu um AVC. Certeza, se não salvou em termos de morte, salvou em termos de não ter ficado com sequelas piores. Isso não foi eu que estou dizendo. Um médico que me atendeu, eu fiquei hospitalizado 15 dias, que me disse, olha, rapaz, por causa das tuas atividades físicas, que eles me conheciam de lá, né? E tu, graças a Deus, não vai ter tantas sequelas. E graças a Deus, não fiquei com sequela nenhuma. Seu Antônio dá o recado para as pessoas em todas as idades. Começa caminhando, que nem eu fiz. Eu comecei caminhando 5, 10 minutos, corria 1 minuto, corria 2 minutos. E hoje, graças a Deus, eu estou aí. E aconselho qualquer um